Tas ne kinang ti un dicho mi te kere ku awe ta bom pa nos kor riba je. Macaco ta hunga ku yu su yu su wo te ore sa ke. E mi te kere akinang gabinete e man acaba di saka e wo di e país aruba akinang pa sobra a wore kinang bota mira ku a yega na lo quale ta ota kia. E la gasta placa, malgasta placa de país aqui, e agora que não bota mira com Holanda, e ora não ta pone e condicionam, bom de qual não ta vai duna e governo aqui, duna e país aqui, préstamo para assim não vai cumprir com o seu dever. Para mim, como passa, tem um protocolo, me te quer estar bom para nos refrescar a memória de um país aqui, para nos por corda com o dever aqui, a Bini. Se nos mira, por exemplo, na 2001, o país aqui conta com 1,5 bilhão na DEB. Na 2009, o DEB aqui estava 2,2 bilhão. Es decir, den el tiempo de 2001 para 2009, e 8 años en el debe a subir en el país aquí con 700 millones de florín. Ahora, no está allá que desde 2009 para 2012, que no está otra año pasado, el debe aquí a llega 3 billones de florín, 3 mil millones de florín. E bota mire ora, que tem apenas 3 anos de tempo e deve de país aqui a subir com 800 milhões de florim, pois mais roupa que ela subir tem 8 anos de promê que nós acabamos de passar de uma governação de assinatura de MEP. Então agora que não, na 2013, mirando todo o projeto na Private-Public Partnership, mirando todo o gasto na que o gabinete manda, pinta rincando nos, bota mire ore na que saque, da surpassar e 5 bilhões vai, e agora que não nos está na víspera de vai fia, trove como país, arriba mercado internacional, outro 500 milhões de florim. Me serviça que o ministro Eiman a indicar que o povo aqui, Mr. Wakesaki, com alegria. Nós, Mr. está contento, mas agora que não nos vai pagar um tique menos na lo qual está interesse. Es decir, se antes nós estava da raia, se deve, então nós está paga 6%, ou 5%, ou 4%, agora que não nós tem alegria, mas nós vai pagar 2%. Pero senhores, nós temos que parar quieto e mira que para o ano 2012, o gabinete man afia 500 milhões de florim. E ano aqui é que fia trove 500 milhões de florim, pois 1000 milhões de florim caba e país aqui tem maneira um espada de Damocles arriba su garganta ta colga. Ou se é deve e tem que guardar pagar. Se está guardando pagar com 2 pontos algo, perdão, se está 20 milhões, você paga no interesse 40 ou 60, e bottom line está, você tem 1000 milhões de florim na debe com a guarda trajar de solamente, você visa um ano, de 2012, e agora que não, você mira 2013, que você vai fia e placa que não.